Bora lá, pessoal, mais um vídeo aqui. O que acontece? Eu mostrei o vídeo anterior pra vocês que a roda tava mexendo, né? Quando eu alterava a marcha. E o que acontece? Aqui os causadores disso aqui, ó. Tá? Esses dois parafusinhos vai aqui. Vocês perceberam, ó, eles têm uma travinha aqui, ó. Vou tentar focar aqui pra vocês, galera. Ó, ali, tá vendo que ele tem uma travinha? Ele trava aqui, ó. Só que como comeu tudo aqui já, ó, as travas, ele não trava mais, ou seja, ele não dava, né, mais aperto. E aí a roda ficava bamba mexendo assim, ó, pra trás, pra frente, pra trás, pra frente. A roda ficava mexendo assim, tá? E dava uns estalos. Então é isso aí, dica pra vocês, valeu e tamo junto. Como eu passei pra vocês aí, não sei se o vídeo pegou, né? Esse parafuso tem uma travinha que vai dentro dessa roelinha aqui. E elas seguram aqui a roda, olha. Tá vendo esses dois buracos aqui? Ela vai aqui, ó, juntas, né? Essas dois buracos aqui, passa dentro da roda e trava lá embaixo. Só que como não tinha mais rosca, não tava segurando, tá? Então, o que acontece? Já tirei, vou tentar colocar parafuso de cabeça aqui, que esses aqui não tem cabeça, olha. A cabeça deles são redonda, tá? Então é isso aí. Deixando a dica pra vocês aí, pra vocês não quebrar a cabeça. No caso, um não quis sair, né? Tava rodando tudo, a porca e negócio, eu tive que tirar na picareta, a famosa picareta, tá?